Я еще сильно так не чувствую.
Francês. Você tomou um chute de canérico de daquele tempo. Da daquele tempo, então. Já se não grupo de tipo. Bom, tá. Vai te meter lá. Tá, vou chutar. Играем песни. А, не 23 просто, да. Мы будем, наверное, 10. Don't bring me down.